O material que substitui o plástico tem base vegetal e é biodegradável, feito a partir de amido de mandioca. O Brasil é o terceiro maior produtor mundial de mandioca, por isso que eu escolhi o amido de mandioca para produzir essa embalagem biodegradável. A embalagem, ela tem vários fatores importantes, ela tem que ser flexível, tem que ter força. É legal que ela seja transparente, porque o consumidor gosta de ver o alimento que ela está lá protegendo. Tendo o produto ecológico como base, pesquisadores de engenharia de alimentos da Universidade de São Paulo, a USP, desenvolveram uma alternativa para a embalagem de pão industrializado. O biopolímero leva na composição um conservante natural, extraído da canela. O mecanismo funciona assim. O cinemaldeído presente na embalagem protege o alimento do ataque de fungos. Dessa forma, o pão pode ter menos conservantes na receita e um prazo de validade maior. Então, com isso, você teria dois ganhos: menor rotatividade do produto na prateleira do supermercado, a eliminação de uma substância sintética e talvez a não necessidade de trabalhar com um produto base álcool na fábrica, que a gente sabe que corre riscos de explosão. Os testes indicam que a tecnologia conserva o pão por até 12 dias, o que é ótimo para o consumidor. A equipe do Centro de Pesquisa em Alimentos também desenvolveu uma embalagem inteligente que muda de cor de acordo com o estado da carne. O mesmo material produzido com amido leva um pigmento comum em vegetais roxos, como a uva e a beterraba, é a antocianina. Em contato com o nitrogênio liberado na deterioração da carne, ela reage mudando de cor, o que pode facilitar muito na hora da compra. A gente às vezes não presta atenção na data de validade, então eu acho que com essa mudança de cor ajuda bem. O mesmo vale para o que está na nossa geladeira. Você saiu para trabalhar, fica o dia inteiro fora, quando volta, abre a geladeira, verifica que teve falta de energia. A temperatura da geladeira sobe e você tinha lá uma bandejinha de peixe cru que você queria fazer para o jantar. Aí você vai ter aquela angústia, isso está bom ou não está bom? Porque quando ele começa a degradar, não necessariamente você vai sentir o cheiro ainda de que ele está degradado. Então, se ele estiver embalado com essa vitrine, ela vai dizer se está ou não. Então, aí vai ser a sua decisão em cima da informação dessa embalagem inteligente. Entre os resultados do laboratório e as prateleiras do supermercado, existe um outro desafio: a produção em grande escala. Neste caso, os pesquisadores também já estão bem adiantados. Estão reproduzindo aqui um modelo bem parecido com o da indústria. O que significa que não deve levar muito tempo para a gente encontrar toda essa ciência nas gôndolas do comércio. Nós estamos preparados já para fazer essa transferência de tecnologia. Falta muito para isso tudo aqui do laboratório chegar na prateleira? Qual é o próximo passo? O que você tem? A gente, de fato, conseguir uma empresa interessada em produzir esses filmes em larga escala.